eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Quase concluindo essa CB190R, é isso mesmo. Para quem não conhece, eu puxei uma fonte aqui e vou falar para vocês um pouco sobre essa moto, tá? O que a gente realizou de serviços aqui nela, primeiramente, pessoal? Foi instalado um comando de válvulas, foi ajustada a vazão do bico e foi feito um remap stage 1 no módulo, tá? Basicamente, essa moto é uma cópia da parte mecânica de uma 160 ou XRE 190, certo? Tem alguns detalhezinhos diferentes, como o chassi, a ciclística toda, né? Então, pessoal, vou falar para vocês aqui o que está nesse site. Não vou citar o nome do site por questão de respeito a quem publicou, mas não vamos levar em consideração que isso aqui seja 100% verdade, tá bom? Então, pessoal, começa dizendo que esse modelo não vem para o Brasil porque ficaria muito esmagado entre a CG160 e a CB Twister. Essa é a opinião aqui do segundo site, né, que é a opinião do diretor comercial da Honda, Alexandre Curry. Então, pessoal, ela não vai vir para o Brasil, tá bom? Aqui está dizendo também que... alguns componentes internos deste motor são feitos aqui no Brasil, tá? E são feitos exportação dessas peças para o país que fabrica ela. Aqui está dizendo que essa moto é feita na Argentina, pessoal. Mas eu vi bastante peças aqui nela escrito Made in China, tá? O visual dela é agressivo, vamos concordar, né? Por ser uma moto de apenas 190 cilindradas. O motor, para quem não sabe, né, é igual ao da XRE 190, é um motor Honda, 5 marchas, 184,4 cilindradas, injeção eletrônica, né, suspensão invertida na frente. O diferencial dela aqui tem 12 litros do tanque de combustível. O peso dela é em torno de 131 kg. Um dos defeitos dessa moto, acredito por não andar mais, é exatamente a estrutura para o pequeno motor. Quando a gente tem uma pouca cilindrada e muita estrutura para arrastar, para carregar, a eficiência, né, da moto acaba sendo pouca. Então, pessoal, é aquela novela, né? Monocilíndrico, quatro tempos, duas válvulas, OHC, refrigerada a ar. Aqui está dizendo cilindrada, aí já está outra versão, 181,10 centímetros cúbicos. Potência máxima, 16 CV a 7.000 RPM, aonde entra aquele detalhe. Se a moto é original, não adianta aumentar RPM. Se ela vem 16 CV a 7.000, não adianta eu querer tirar 16 a 8, 9 ou 10.000, tá? A não ser que a gente coloque um comando de válvulas, faça um trabalho de cabeçote, enfim, quando aí já entra a preparação. Torque máximo de 1,5 kg a 7.000 também. Taxa de compressão 9 por 5, taxa baixa. Injeção eletrônica, sistema de ignição totalmente transistorizado. Sistema de partida elétrica, marcha 5. Aí o que a gente tem de diferente é a suspensão dianteira, né? O garfo telescópico invertido, com curso 117 mm. E a traseira, monochoque com braço duplo, basculante e curso de 86. Parte de freio, nem vou entrar em detalhes. Pneu usa dianteiro 110, 70, 17. E atrás 140, 70, 17. Isso aqui pesa pra caramba essa moto e faz com que ela não desenvolva, tá? E também vou mostrar ela ligada aí, que até eu estou curioso para ver como que essa moto vai ficar com os nossos ajustes. Outro detalhe, vocês vão acompanhar aí, essa moto quase não saiu o óleo do motor. Aparentemente aí na bacia vai ter em torno de 250 ml, então vamos ter que verificar o que ocorreu, certo? Eu não gostei muito do sistema de encaixe das carenagens, tá? Com todo respeito ao dono da moto, mas... já tem vários reparos aqui nas carenagens. Por quê, pessoal? Carenagens de difícil desmontagem e às vezes pega o mecânico lá um pouco
acelerado, o cara acaba quebrando e fazendo alguns detalhes dos encaixes. Então é uma moto bem delicada, a parte plástica tem que cuidar bastante para desmontar e para montar para não causar nenhum dano, tá? Outro detalhe, filtro de ar. Tiramos o filtro de papelão e coloquei aqui uma espuma, tá? Isso vai melhorar em muito o fluxo dessa moto, mantendo a filtragem de partículas, beleza? Rapaziada, é claro que eu não poderia deixar de dar uma volta nessa máquina e trazer um feedback para vocês, certo? Então, vou aí dar uma volta com essa moto. O cliente me informou que o limite dela é 123 ou 125, se eu não me engano, de velocidade. Então vamos ver ali como é que ela vai se comportar e trazer para vocês aí como é que essa moto é. A princípio aqui de ciclística é uma moto bem na mão, sabe? Bem no colo, você encaixa bastante. Só que também tem um detalhe que eu tenho quase 2 metros de altura, né? Eu nem sei se a polícia pegar como é que procede com essa moto placas Paraguai. Não achei nenhum capacete aberto ali, acabei pegando um capacete moto e conversar com vocês. Então bora lá na rodovia, já eu volto. Rapaziada, vou encher o pneu aqui porque tá uma sensação de pneu furado muito ruim. Então vou calibrar o pneu aqui no Petrobras pra gente poder prosseguir a nossa gravação. A moto é boa de freio, mas precisava de uma revisão. Tá bem travado. E vamos conferir esses pneus. Vou pôr no cavalete que eu não tô muito confiante nesse pezinho, não. E vamos calibrá-lo. Vamos ver o que que dá, né? É, rapaziada, isso aqui faz total diferença. Motinha tá precisando de um arzinho nos pneus. Vamos ver. Tava com menos de 20. Aí não dá, né, pai? Os pneus também tá na hora já. Vamos cuidar aí, não vamos abusar no teste não. Porque esses pneus aí não estão muito confiantes. Mas também, se ela limita, como ele falou, não vai dar pra gente ter uma noção muito grande. Vai ter que fazer alterações de relação. Mas ele disse que já trocou, se eu não me engano, o pinhão dela. Vamos ver se... Meu Deus! 16 libras, rapaziada. Aí não tem como. Ele falou que já trocou o pinhão dela. E ela tá marcando 15 km a menos no painel, que ele mediram com a MT-03 lá, paraguaia também, e deu essa diferença. Mas vamos ver, acho que agora vai melhorar. A sensação de pneu furado é péssima na moto.
deixar arrumadinho, né, rapaziada? Porque nem tudo na vida é meme. Aí que bonitinho. Bora lá. Vamos ver se tem gasolina também. Qualquer coisa a gente já abastece ela pra não ficar na mão. O tanque tá praticamente cheio e tá marcando vazio ali. Olha lá pra vocês verem, ó. Ah não, tô confundindo, achei que era o detalhezinho vermelho. Na verdade tá meio tanque mesmo. Eu que errei. Então bora lá. Capacete novo, a viseira tá toda tampada, velho. Rapaziada, gostei do farol da moto, olha só. Cara do céu, que top. Vamos fazer um topzinho nela aqui. Tá somente abaixado pra gente ver aí de 0 a 100 como que ela vai reagir. E marcha, rapaziada. Vou parar a motoca aqui pra gente sair parado. Bastante bicho aqui, mosquito, e eu com a viseira que não dá pra fechar. Capacete novo. Ê, Marlos. Cuidar com o trânsito aqui também, a noite é perigoso. Então bora lá, rapaziada, dá um tempinho só pra viatura descer. Já vamos logo em seguida sair parado de 0 a 100, lembrando que tá marcando 15 a menos segundo o dono da moto. Então bora lá. Dá pra soltar o guidão, ó. Yeah. Rapaziada, não tem condição. Tá vibrando muito à frente.
Partiu o Paraguai, rapaziada. Ó, chega a arrepiar. Chega a arrepiar, agradecer a Deus. Deus, Deus, Deus. Obrigado, Senhor. Que o Senhor proteja a volta. Rapaziada, esse é o vídeo de hoje. Quero agradecer imensamente a Deus. Até me emociono de estar aqui, de poder atender clientes de outro país. Não importa que é Paraguai, não importa que seja o Brasil. O que importa é que eu tô sempre querendo fazer o melhor por vocês. E ter esse reconhecimento não tem preço que paga não, viu, rapaziada? Meu muito obrigado a todos vocês. Obrigado, clientes e amigos paraguaios, a amizade que a gente fez aqui hoje. São coisas que eu jamais vou esquecer e vou levar sempre o meu coração. Porque não adianta só tratar vocês no lado profissional, mas no lado pessoal também. Isso faz a gente crescer muito como pessoa, beleza? Até o próximo vídeo, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí. Fui! Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to